Você sabia que por trás de um bruxismo existe uma mente superacelerada, sobrecarga de trabalho, sobrecarga familiar, existe ansiedade, tensões, existe estresses, questões mal resolvidas, comunicações mal ajustadas e falta de acordos nos relacionamentos? Por isso a importância da terapia, tá? Então, mais uma vez, chamo a atenção de vocês sobre saúde mental. Qualquer coisa, me chama que eu te ajudo.